dia pra todos. Vocês conseguem ver? Eu fui uma criança nos anos 90 e eu sou filho de um programador e uma professora de português. A minha mãe, professora, ela me ensinou que as palavras em uma frase têm que sempre concordar em gênero e número. Meu pai, programador, me ensinou que o importante era fazer o código rodar e o resto a gente arruma no caminho. Minha mãe, professora, me ensinou que aprender é um processo que tem um passo a passo, que a ordem dos fatores importa. Meu pai, programador, me ensinou que a primeira coisa que a gente faz quando abre um programa novo é apertar em todos os botões e ver o que acontece. Minha mãe, professora, e meu pai, programador, tinham dois jeitos bem diferentes de ver o mundo. Mas os dois me ensinaram lições sobre a mesma coisa: educação. Minha mãe, porque professor, nunca para de ensinar, e meu pai, porque programador, nunca para de aprender. Hoje, com 22 anos e trabalhando todos os dias com tecnologia e educação, eu finalmente decidi qual dos dois estava certo. Os dois. Cada um, na sua visão de mundo, guardava um pedaço da verdade. A minha verdade. Sobre como a educação do futuro pode ser. E hoje eu quero compartilhar essa verdade com vocês. Bom, como já se esperava, eu cresci um apaixonado por aprender. Não tanto por aprender coisas, como, sei lá, a capital da Tailândia, a história da Revolução Francesa, mas por aprender a fazer coisas. Começou com um violão quando eu tinha uns 9 anos. Com 11 anos eu descobri que as professoras, depois da quarta série, não ensinam mais dobradura pra gente. Então eu fui pra internet aprender origami, que acabou virando uma das minhas grandes paixões também até hoje. Depois, com 14 anos, eu tive uma fase estranha, né, como todos temos aos 14 anos, de querer aprender danças na internet que só pessoas na internet dançavam, como o Melbourne Shuffle, Jump Style e até o infame Free Step, que no Brasil virou moda na mesma época em que era moda usar calça colorida e escutar Restart. Tive essa fase também. Enfim, essa fase passou, o tempo passou, continuei aprendendo várias coisas e fuçando em tudo que eu podia fuçar e aprendendo a apertar todos os botões de uma vez. Eu aprendi a mexer no Photoshop, a criar sites, a dançar pagode, forró, salsa e um pouco de samba de gafieira, tocar violão, um pouco de teclado e bateria, a fazer dois truques de mágica muito ruins e um mais ou menos, e a falar inglês, francês e japonês. E falando desse jeito, parece que eu quero convencer vocês de que eu sou algum tipo de gênio, autodidata, de 20 e poucos anos, mas a verdade é que na maioria dessas coisas eu sou no máximo um iniciante, um curioso. E eu acho que é essa curiosidade que é a parte importante mesmo da história. Eu acho que um autodidata, ele não é nada além de uma pessoa curiosa que gosta de fuçar nas coisas. E eu tive a sorte de ser uma criança nos anos 90 que tinha toneladas e toneladas de coisas para fuçar no mundo. O mundo de hoje, ele não tem só toneladas de coisas para fuçar. O mundo de hoje, ele tem milhões de terabytes online de graça para tu aprender praticamente tudo. Qualquer coisa mesmo. Se antes tu ia numa banca comprar uma revistinha de culinária pra testar uma receita na tua casa, seguia os passos e no fim o bolo ficava murcho e tinha um erro de digitação na revistinha. Hoje tu olha um tutorial no YouTube de como fazer o bolo, ele te orienta por aqueles passos e no fim tu ainda consegue ver o bolo em HD na tua tela. Se antes tu tinha que comprar um curso por correspondência de como instalar o teu chuveiro elétrico na tua casa, hoje tu pode assistir um vídeo no YouTube que te orienta por esses mesmos passos e, claro, com as devidas precauções, tu consegue repetir o mesmo processo na tua casa, sem contratar ninguém, sem gastar dinheiro. Tutorial virou uma palavra do nosso dia a dia. Tem literalmente tutorial de tudo na internet. Tem tutorial de maquiagem, de dança, de instrumentos, de manutenção. Tem tutorial de como chegar no crush. Tem até tutorial de como fazer um bom tutorial. A internet e a tecnologia democratizaram o acesso ao conhecimento de um jeito inédito na história da humanidade. Mas eu acredito que isso é só o início. Eu acho que isso é só a fase 1. O que acontece? O YouTube e o Google, eles são um paraíso mesmo para quem é apaixonado por aprender. Mas
E se tu não é apaixonado por aprender? O Martin Seligman, que é o pai da psicologia positiva, ele catalogou 24 forças de caráter nos seres humanos. E cada um dos seres humanos tem 3 ou 4 mais destacadas. E amor ao aprendizado é só uma dessas 24. Como tudo te dá uma liberdade enorme, aprender online te exige uma disciplina enorme. No sistema tradicional, a gente acorda todos os dias, levanta da cama com a ameaça da nota baixa, da reprovação, da cara feia da professora. Como que a gente acorda todos os dias para aprender agora, em um ambiente em que nada disso existe mais? A próxima fronteira da educação é a autodisciplina. E a autodisciplina é a próxima fronteira, porque a educação do futuro, ela vai ser aquela educação que atravessa essa fronteira usando tecnologia e psicologia, especialmente a psicologia da formação de hábitos. Algumas iniciativas online já começaram a aceitar essa missão. Iniciativas como Udacity, o Memrise, o Duolingo e o Khan Academy, eles são desenhados em cada detalhe para que tu use aquele aplicativo todos os dias, para que ele vire um hábito. Então, tu acumula pontos, medalhas, tu desbloqueia fases, tu compete com os teus amigos, tu... Até em alguns deles eles usam storytelling para te colocar como um personagem dentro da narrativa daquele aplicativo. Eu sou cofundador da Eureka, que é uma startup de psicologia, tecnologia e educação, que aceitou essa missão também, e que acredita profundamente que dá para atravessar essa barreira, essa fronteira. Para nós, o primeiro passo foi divulgar descobertas científicas da psicologia que antes estavam restritas a uma elite acadêmica 0,001% de graça, traduzidas de uma forma leiga nas nossas redes sociais. Então a gente criou materiais como cards, vídeos, infográficos, textos, que na data de hoje já foram vistos por mais de 35 milhões de pessoas e que já foram compartilhados mais de 400 mil vezes nesses 6 meses nossos de vida da empresa. Para nós, o segundo passo foi desenvolver uma constelação de sites que ajudam qualquer pessoa com acesso à internet no mundo a lidar com emoções difíceis, como ansiedade, tristeza, raiva, insônia e procrastinação. E o terceiro passo, 2 semanas atrás, foi desenvolver uma inteligência artificial que conversa com as pessoas de graça no Facebook. A assistente virtual da Eureka te ajuda a lidar com crises emocionais. Mas esse sonho ainda está longe, e a verdade é que a gente não está nem perto de quebrar essa barreira da autodisciplina. A gente não está perto. Ninguém está perto. A maioria dos alunos que instala o Khan Academy, o Duolingo, o Memrise, abandona o app depois das 2 primeiras semanas de uso. Talvez alguns de vocês já tenham tentado e falhado também. Muitos alunos da Udacity entram no curso, mas nunca se formam. A gente conseguiu 2 mil usuários nos 4 primeiros dias do robô, mas ainda hoje luta todos os dias para manter eles engajados e ativos. Esse é um desafio muito, muito forte. A verdade é que ninguém sabe qual é a fórmula que vai resolver o problema da autodisciplina. Nenhuma empresa, nenhum intelectual, nenhum guru sabe disso. Minha mãe, professora, e meu pai, programador, também não sabia. Ela insistia que a educação é um processo e valorizava muito o método científico. Ele batia o pé que a gente tem que apertar todos os botões e aprender rápido com cada falha. Cada um deles, eu acho, guardava um pedaço da verdade sobre a educação no futuro. Mas não sobre como ela vai ser, e sim como a gente vai chegar lá. Com a confiança do método científico e o espírito tentativa e erro no coração de cada startup. Até que a educação no futuro consiga criar um mundo não de gênios, mas de autodidatas apaixonados por aprender. Muito obrigado. Bom, gente, foi... Acredito para vocês também, mas para mim foi muito legal conhecer o Henrique, o pai é programador, a mãe é professora, a Eureka e tudo mais. Agora a gente segue conhecendo o Luca Custódio, que eu vou dar uma pequena apresentada para vocês antes da apresentação dele.
O Luca é graduando em engenharia de produção na URGS, engenheiro de experiências no PIRX, idealizador do projeto Anormal. Premiado pelo Junior Achievement, foi um dos 24 jovens selecionados para o Brasil Leadership Bootcamp, programa de alunos do MBA da Stanford University. Então, deixo vocês com eles. Com ele. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Bom, em julho de 2017, 24 jovens brasileiros de diversos estados foram selecionados para participar em São Paulo de um programa de uma semana chamado Brazil Leadership Bootcamp. Ele foi organizado por alunos do MBA de Stanford, que eram voluntários da AILA, que é a African Leadership Academy. A AILA, ela faz o que o Brazil Leadership Bootcamp tentou trazer para a América Latina em um nível continental na África. Eles escolhem jovens de vários países para, durante um ano, serem preparados em habilidades de liderança para que eles possam construir o futuro daquele continente e transformar as realidades que lá existem. E pensando em trazer esse contexto para a América Latina, eles realizaram esse bootcamp. Eu acredito que hoje as definições de gênios e de genialidade que a gente possui têm duas características. Elas são relativas e são imprecisas. Relativas porque há muitas visões sobre o que pode ser um gênio. Cada pessoa tem uma opinião pessoal. E imprecisa porque, mesmo a partir dessas diversas visões, a gente pode ter interpretações diferentes de o que são essas visões. Então, se alguém acreditar que um gênio é uma pessoa que tem uma habilidade extraordinária, eu posso ter um conceito de o que é uma habilidade extraordinária diferente do que qualquer um de vocês. Mas eu acredito que, muito antes de genialidade ser uma característica, ela é um estado. É um estado de genialidade onde são realizados feitos extraordinários. E feitos extraordinários no sentido de serem únicos. Únicos não por serem 100% originais, mas por serem algo que tu faz com uma perspectiva própria. Algo que tu cria através de combinações e insights que tu teve a partir de ti. E no BLB, eu não diria que foram necessariamente 24 gênios, mas como o processo seletivo incluía tu contar sobre um projeto que tu já realiza no teu contexto, todos lá já estavam tentando fazer alguma coisa para transformar a realidade. E eu acredito que todos lá viviam em um estado de protagonismo aplicado em habilidades ou conhecimentos sob uma perspectiva própria. O problema é que a gente vive num contexto em que existem alguns fatores que inibem o desenvolvimento desse estado de genialidade, principalmente para pessoas jovens. O primeiro fator é a exigência de coerência genial, porque hoje é muito valorizada o tipo de inteligência lógico-matemática. Mas quem nunca já teve um colega que ia muito bem em matemática e daí no dia que ele foi pior na prova de geografia do que um aluno não tão estudioso, todo mundo ficou olhando, ah, mas como que isso aconteceu? Ele era tão inteligente, como é que ele conseguiu ir pior? E a partir do momento que tu cria essa necessidade de se eu sou bom em algo, eu preciso ser bom em tudo, ou as pessoas vão me criticar por isso, tu começa a enraizar na identidade da pessoa que ela precisa demonstrar grandes habilidades em vários aspectos. E isso não é muito bom para o desenvolvimento saudável de um estado de genialidade. O outro fator é a criação de potencial utópico. No programa que eu participei, eram 24 jovens que já possuíam projetos sociais para tentar mudar alguma realidade. E toda vez que tu vê um jovem de 15 a 18 anos com um projeto desses, tu começa a pensar, imagina quando ele tiver 30, imagina quando ele se formar na faculdade. Eu me pergunto quando ele vai fazer o primeiro milhão dele. E a partir disso, pessoas diferentes vão criando potenciais utópicos que elas esperam que tu alcance. E como elas esperam que tu alcance e tu quer satisfazer todo mundo, tu pensa, como que eu vou chegar lá? E tu começa a viver uma vida que é mais para te atingir esses potenciais utópicos que muitas vezes são até inatingíveis do que simplesmente para seguir fazendo algo que tu era apaixonado por aquilo no momento que tu criou. Até numa conversa que eu tive com o Henrique ontem, ele me passou uma analogia que eu achei muito boa para explicar isso. Que quando isso acontece, a gente passa de, em vez de correr atrás da cenoura, porque a gente quer chegar nela, a gente passa a fugir do lobo que está atrás da gente. Só que quando a gente está correndo atrás da cenoura, ou a gente chega nela e ganha, ou a gente não chega e nada acontece. Mas quando a gente passa a fugir do lobo, porque a gente quer atingir aquele potencial utópico, para satisfazer o status que aquelas pessoas criaram sobre a gente ou mantém aquele status e fica a mesma coisa, ou então a gente não mantém ele, e daí a gente perde. Então, ou nada acontece ou tu perde. Que tipo de vida saudável tu pode ter a partir de uma realidade que propõe isso? E com essas duas características, é criado um status enraizado na tua identidade.
E é por isso que eu acredito que é um estado de genialidade, não necessariamente uma característica inerente à pessoa. Porque se tu cria uma característica, quer dizer que tu tem que manter aquela característica, quer dizer que as pessoas esperam que tu mantenha aquela característica. E se elas esperam que tu mantenha, tu vai te esforçar cada vez mais pra manter, e esse esforço pode ser feito de uma forma não saudável. E é a partir desses momentos que é transferida a motivação de eu sou apaixonado por aquela causa, por isso eu criei esse projeto e por isso eu quero transformar aquela realidade, para as pessoas esperam que eu atinja um potencial utópico e por isso eu tenho que manter esse status que foi criado a partir da minha pessoa, porque senão eu não vou conseguir conviver comigo mesmo, porque as pessoas não vão entender que na verdade eu estava fazendo tudo aquilo que eu gostava e não simplesmente porque ela esperava algo de mim. E quando eu participei do BLB, originalmente ele era para jovens de 15 a 18 anos. Mas eles falaram que pessoas de 19 e 20 poderiam se inscrever também. Eu tenho 19 no caso. E eu era o participante mais velho de lá. E eu sentia que, muito antes de simplesmente aproveitar aquela experiência e aprender com ela, eu tinha a responsabilidade de ajudar eles que ainda estão na estágio inicial de sentir toda essa pressão social sobre alguém que é protagonista de alguma habilidade ou conhecimento, a se prepararem emocionalmente para conseguir lidar com aquilo. Porque de que adianta se teu pai te coloca numa escola boa e diz eu quero que tu seja feliz, se quando tu chega em casa a primeira coisa que ele te pergunta é como é que tu foi na prova de matemática. E eu sentia que as pessoas precisavam ter um desenvolvimento saudável para a gente conseguir formar essa geração que, como o Henrique colocou muito bem, é cada vez mais autodidata, cada vez mais envolvida, mas mesmo assim precisa ter um desenvolvimento saudável dentro disso. E não vai dar pra ver muito bem, mas pessoas que eu conheci lá, um deles é o Breno, que é um jovem de 15 anos de São Paulo, que criou um projeto para implementar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU dentro da escola dele e dentro da comunidade em que ele vive. Ele fez tudo isso sozinho, com 15 anos. Mas como que ele vai se colocar disposto a errar se todo mundo vê? Se com 15 anos ele já criou um projeto desse, a prova de matemática deve ser barbada para ele, só deve tirar 10. E assim como todas as outras matérias e todas as outras atividades em que ele participa. Então, a partir da criação desses potenciais utópicos, desse status enraizado na tua identidade, tu desestimula a cultura do erro, que na verdade é tão valorizada hoje para tu conseguir inovar. E também um outro rapaz foi o Bernardo, que está prestes a conseguir uma vaga em uma das três melhores universidades dos Estados Unidos. Só que como ele vai saber se ele quer conseguir essa vaga? Porque ele adora aprender, porque lá ele vai fazer um curso que tem os melhores professores do mundo, de algo que ele é apaixonado, ou se simplesmente ele quer satisfazer uma expectativa dos pais dele, colocaram ele numa escola muito boa, e agora querem um resultado utópico, de certa forma. Bom, no BLB, a gente aprendeu uma metodologia de feedbacks, que na verdade eu acho que é muito apropriada para também tu lidar com o conceito de estado de genialidade. Primeiro, ela é situacional, porque ela especifica algo. Se tu é genial em algum aspecto, não precisa ser genial em tudo. Se tu é genial em algum aspecto hoje, não precisa ser genial nesse aspecto amanhã. É algo fluido. Depois, porque é aplicado a um comportamento e não a identidade. Não é uma característica ser genial. É um estado que ocorre de vez em quando em determinados comportamentos referentes a habilidades ou conhecimentos que a gente tem. E por fim, o impacto, porque é importante sim as pessoas se sentirem valorizadas pelos resultados que elas entregam. Se alguém foi selecionado para participar do Bootcamp, se alguém criou um projeto de objetivo de desenvolvimento sustentável, é muito bom tu valorizar essas pessoas e dizer, ó, muito legal isso que tu tá fazendo. Mas em nenhum momento tu coloca isso dizendo, bah, por isso que tu fez, tu é um gênio. Porque daí tu pode criar aquela necessidade de manter aquele status a todo custo e a pessoa acaba se confundindo sobre a própria identidade dela. Por que que eu trago essa história para vocês? No início desse ano, eu já estava há algum tempo vivendo com vários comentários no meu círculo social de que as pessoas esperavam muito de mim, principalmente meu pai. E isso começou a me trazer um mindset de que eu preciso atingir grandes resultados. Mas para atingir grandes resultados eu preciso aprender muito. Só que não dá tempo de aprender tudo numa vida. E eu comecei a dormir mal, eu comecei a não sair tanto com os meus amigos, porque eu precisava aprender mais, eu precisava aproveitar mais as oportunidades, eu precisava conseguir resultados maiores. E isso não é saudável. Porque tu começa a perceber que tu está deixando de aproveitar uma fase que é única na tua vida para atingir um potencial que outra pessoa estabeleceu para ti.
E eu acredito muito que tu é o arquiteto do teu próprio caminho, tu tem que desenhar qual é o teu próprio caminho. E trazendo, inclusive, a frase da definição do Creative Mornings, da temática desse mês, é que nenhum grau de instrução pomposo, nem imaginação, nem amo forma um gênio. Amor, amor. Amor é a alma do gênio. Muito obrigado. Bom, agora a gente vai vou apresentar para vocês a nossa última palestrante, que é a Anne. Ela veio acompanhada do Romário, muito simpático. Tem uma palavra difícil aqui na apresentação dela, então se eu falar errado. Anne, me corri se eu falar errado. Tá. Tá. Então, a Anne é profundamente ligada à espiritualidade e praticante do budismo Vajrayana. Isso. Há 7 anos. Ó, agora a palavra mais difícil. Viveu no tempo budista Shadgun de Gompa Kadulin. Todo mundo entendeu. É isso mesmo. Convivendo com lamas de diversos países, aprofundando seus conhecimentos sobre budismo e sua prática meditativa. Após experimentar os benefícios da meditação, encontrou no Mindfulness a maneira de disseminá-la nos grandes centros. Participou da formação de instrutores do Mindfulness Trainings International e desde agosto de 2016 envolve atividades através do site Consciência Plena. Então, pessoal, bom dia. Bom dia. Já peço desculpas antecipadamente porque de manhã eu sou bem devagar. A missão começa de verdade meio-dia, então, e eu também falo super devagar. Então, eu sou a Anne. Eu vou começar essa história contando da minha história pessoal, né? Que começa mais ou menos quando eu tinha uns 5 anos de idade. Eu acho que tem um slide. Não dá pra ver, mas sou eu nessa foto. E eu sempre fui uma criança muito questionadora, sempre tive questões muito sérias, como por que eu existo? E por que tudo que existe, existe? Eu acho que uma criança bem típica, na verdade, né? Por que tudo que existe, existe, em vez de existir tudo que existe, não existe nada? Né? Eu sou real, sabe aquele menininho, is this real life? Eu sou real, eu existo em algum lugar da existência? Então esse era o tipo de perguntas que eu tinha com 5 anos. A minha mãe disse que acha que a primeira palavra que eu aprendi a falar foi por quê. Em vez de mãe e pai, foi por quê. Enfim, daí também nessa época eu despertei já, não sei como, uma consciência de que existia muitos problemas e muito sofrimento no mundo. Muito sofrimento. E eu sentia que eu precisava fazer algo a respeito disso. Eu não sabia como ainda, eu tinha 5 anos, mas eu precisava fazer algo a respeito. E aí tá, eu fui crescendo, uma infância muito bacana no interior. E aí fui crescendo, daí fui virando adolescente, fui se aproximando daquela palavra vestibular, carreira, profissão. E sempre entendi, sempre soube que eu precisaria trabalhar para gerar grana, até para ajudar no orçamento da minha família. Eu sou a caçula de 5 filhos, e daí depois que eu nasci, meus pais compraram uma TV, e parou. E aí tá, daí eu pensei, tá, eu vou ter que trabalhar, ok, né, pra gerar uma renda, mas como que eu vou fazer isso, linkando isso àquela questão da existência e dos problemas que existem no mundo, né, o sofrimento do mundo. Não encontrei essa resposta na época do vestibular, sempre fui muito criativa, fui estudar comunicação, fiz design gráfico, nunca exerci. E aí, logo depois, eu passei num concurso público, já fui funcionária pública 2 vezes, já pedi demissão 2 vezes. E aí, fiz um curso lá de férias, de produção e gestão cultural. Nessa época, eu me apaixonei e pela primeira vez eu encontrei, assim, eu me conectei com essa vontade de estar entregando algo pro mundo em que faziam as pessoas contemplarem, refletirem e se desenvolverem a partir daquilo, né? E eu encontrei na arte, na cultura isso. Aí trabalhei um tempão com isso, trabalhei na Casa de Cultura Mar Quintana. Depois eu fui convidada para voltar lá no meu município ser dirigente de cultura. Foi uma experiência muito legal, que eu acho que foi, na verdade, o start de hoje eu estar aqui. Eu cheguei lá numa cidade de interior,
né? Onde tinha uma política pública de cultura parada há 15 anos. Qual foi a cidade? Triunfo. Eu era a pessoa mais jovem da equipe, eu era chefe, eu era mulher. Imagina que pepino. E aí foi uma grande escola, assim, de eu saber lidar com as minhas emoções. Aí, depois de um tempo, eu tinha muitas forças contrárias, né, a essa minha presença lá. E depois de um tempo, então, eu finalmente fui vencida por essas forças contrárias e fui afastada do cargo, fui exonerada e voltei, então, pro meu apartamento em Porto Alegre. E fiquei um tempo ociosa, assim, pensando, nossa, e agora, o que eu vou fazer para continuar entregando pro mundo que eu entregava com a cultura, né? Que as pessoas continuassem refletindo e se desenvolvendo. E eu estava muito magoada com a área, não queria voltar a trabalhar em cultura por um tempo. E como uma boa ariana, o ócio não funcionou para mim. Eu preciso botar a mão na massa, eu preciso fazer alguma coisa, né? Aí eu pensei, nessa época, mais ou menos na linha do tempo, isso é 2013, tá? Eu já era budista, já tinha um tempo, já tinha fazer alguns anos, eu já tinha feito alguns retiros ali em Três Coroas. E eu alimentava uma fantasia, assim, de que, ai, quando eu for bem velhinha, eu vou largar tudo e vou morar lá. Largar tudo o quê, né? E aí, ai, vou morar lá, porque eu achava lindo, conhecia várias pessoas que moravam lá. E aí eu pensei, bom, estou em Porto Alegre, né, batendo cabeça no apartamento, o que eu vou fazer? Já sei, eu vou atrás do meu propósito. Do sentido da minha vida, vou fazer um período sabático. Aí pensei que, gente, não tenho nada pra fazer, né? Vou me oferecer pra ir de voluntária lá pro tempo. Aí abri meu e-mail, mandei um e-mail pros meus professores me oferecendo como voluntária. Pra ficar um mês, mais ou menos, lá. Fui aceita, eles me aceitaram porque precisava de muita gente pra ser voluntária lá na época. Então fiz a minha mochila e fui pra ficar 40 dias. Fiquei um ano e meio. Porque eu cheguei lá e esses 40 dias, eu pensei, opa, tem alguma coisa aqui que não dá tempo só em 40 dias. Tudo começou a fazer muito sentido lá, muito sentido. Gente, é um estilo de vida completamente diferente do nosso na cidade. Pra vocês terem uma ideia, tinha dias que eu trabalhava das 5 da manhã às 9 da noite. E eu era extremamente feliz fazendo isso. Eu me sentia incansável. Porque a prática e os ensinamentos, tudo que eu fazia lá fazia muito sentido, que aquilo me nutria de uma maneira que eu, se precisasse um dia trabalhar 24 horas e não dormir, eu acho que eu conseguiria. Então tudo começou a fazer muito sentido. E lá, estando próximo do templo, dos professores, e vindo professores do mundo inteiro, e tendo vários retiros e muitos ensinamentos, aquilo foi como se fosse uma graduação, assim, né? Foi na veia. E aquilo abriu minha mente de uma maneira. E eu comecei a realmente me relacionar com o mundo e com as coisas de uma outra forma. E aí, o que aconteceu? Então, esporadicamente, quando eu tinha contato com algum amigo aqui na cidade, as pessoas me olhavam e diziam, nossa, Anne, como tu tá bem. Como tu tá lidando bem com as tuas coisas, como tu tá calma. Eu calma. Eu falei, né, eu sou a Ariana. Eu calma. Nossa, se alguém me achou calma, é porque eu tô muito bem mesmo. Nossa, como tu tá bem. Como tu tá lidando com os teus problemas de outra perspectiva e tal, isso é meditação. Eu quero isso pra minha vida, eu quero aprender a meditar. Nossa, super recomendo, vai firme, medita, é muito bom e tal, não sei o que. Então tá, então me ensina a meditar. Eu, não, mas veja bem, né, quem sou eu pra ensinar alguém a meditar? Eu sou uma aluna ainda, né? Aí, Anne, para de fazer, me ensina a meditar e tal. Aí isso começou a pipocar, um amigo aqui, outro lá, outro lá, outro lá. Eu indicava livros, indicava vídeos, vem numa palestra, vem num retiro, vem não sei o que, as pessoas iam, nossa, faz muito sentido, quero mais, vamos lá, me ensina a meditar. Eu falei, gente, e agora, né? Então as pessoas não aceitavam o meu não. E começaram, como se não bastasse, elas começaram a passar meu nome adiante. E quando eu vi um monte de gente aleatória, começou a me procurar e me mandar inbox. E descobriram o meu WhatsApp, descobriram o meu e-mail. Oi, tudo bem? Fulano me indicou falar contigo, que tem umas ideias assim e tal. Eu falei, gente, o que está acontecendo? Quem sou eu para ser, né, influenciadora de alguém? E aí um dia, no meio de uma meditação, veio uma ficha, caiu uma ficha, foi a da minha inscrição para essa seleção aqui, que é o verdadeiro lugar de nascimento, é aquele que lançamos pela primeira vez
um olhar inteligente sobre nós mesmos. Então, mais ou menos, isso mesmo, meio que resume tudo que eu vim falar hoje aqui. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Muito obrigada.